Hello, first grade, how are you? Let's sing our hello song. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? How are you? I'm excellent today. And today it's sunny. Yes, it's sunny. Take a look. It's sunny. Yes, very good. Students, today we are going to make an activity. A gente vai fazer uma atividade hoje. I want you, eu quero que vocês, no notebook de vocês, you're going to draw a flower. Vocês vão desenhar uma flower. Don't forget the parts of it. Não esqueçam a parte dela. Petals, stem, leaf. Yes? Sometimes roots. Né? Se você quer que as roots apareçam, você pode desenhar as roots, porque são as four parts of a flower, as quatro partes de uma flor. E eu vou deixar uma atividade bem legal, além desse desenho, para vocês fazerem. A primeira é que depois que vocês terminarem de desenhar, eu gostaria que vocês contassem, ok? Quantas petals existem nessa flower. So, 1, 2, 3, 4, 5 petals, many petals, yes? E depois vocês vão escrever quantas petals vocês desenharam na flower de vocês. E temos uma surpresa. Hoje nós vamos fazer um experiment, um experimento. Vocês sabiam que algumas flowers, algumas plants, no caso, elas é mais fácil para a gente conseguir fazer com que as roots cresçam do que outras. Então, para a gente poder descobrir quais plants são mais fáceis de crescerem as roots, a gente vai fazer um experiment. Vamos ver? Hello, students. Today, we are going to make an experiment. So, you can have 1, 2, or 3 glasses of water, ok? Então, vocês podem pegar 3, ou 1, or 2 glasses of water. E a teacher gostaria que vocês escolhessem any plant, alguma planta, ok? So, I have this plant, and I'm going to put it here. A flower, and this kind of plant. Essa aqui é aquelas suculentas que a gente chama. Então, como que nós vamos fazer? A gente vai fazer um experimento para ver se essa plant, né? Aqui nós temos a flower, o stem e uma leaf. Aqui, nós, we don't have flowers, only leaves. E aqui, only the stem. Aqui é só o cabinho, o stem. Então, o nosso experimento, a gente vai fazer o seguinte. A gente vai colocar elas dentro de um copo d'água, ok? A glass of water. E nós vamos trocar essa water a cada 2 dias. Muita atenção, porque as leaves não podem estar em contato com a água. Apenas o stem, ok? Apenas o stem. Nós vamos observar se essas plantas, elas estarão produzindo roots, raízes, ok? Se ela produzir ou se ela não produzir, a gente vai observar e depois vocês vão escrever uma atividade para a teacher, marcando se ela produziu roots, raízes or not, ok? Então, nós vamos a cada 2 dias trocar a água e daqui a uma semana, 1 week, nós vamos ver quais delas produziram roots. Bye, bye!